Mais uma vez, Bruninho Scandale. Hoje estou aqui na cidade de Sorocaba com meu amigo Marcelo da Artesom. Gente, queremos ser uma nova parceira que estão fazendo, né, Marcelo? Fala aí. Vamos lá, para nós uma satisfação, uma alegria ter Bruno Scandale com essa nova parceria da Artesom. Então, mas, ó, gente, ô Marinho, filma esse monitor de sanfona que tem aqui. Aqui tem 80 baixo, tem 120, tem digital, tem a Roland aqui. O que mais tem aqui, Marcelo? Nós temos a Piatanese. Dupla ressonância. Tem a Scandale. Tem as de botão, mano. As gaitas, ponta. Tem as de botão. Então, gente, toda semana eu vou estar postando um vídeo, fazendo review e mostrando cada timbre dessa sanfona para vocês. Segue o nosso canal, Bruno Scandale Oficial, YouTube, Instagram e o da loja também, né, Marcelo? Da loja também, Instagram, da Artesom Sorocaba. E fica onde a loja? Siga a Rua Fernandes Camacho, número 26. Segue as redes sociais que vai ter muita coisa boa, falei, né? Agradeço.